Hakuna Matata, é lindo de ser. Hakuna Matata, sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. É isso aí, garoto. Isso é viver. É aprender. Hakuna Matata. Olá, amores do quinto ano. Tudo bem com vocês? Como foi o final de semana? Foi bom? Espero que tenha sido bom, né? Todo mundo com saúde, graças a Deus. Que isso, na verdade, importa. A gente tá com saúde, né? Pedindo a Deus pra pandemia acabar logo e a gente voltar pra escola e ficar junto novamente. A nossa aula de hoje, de geografia, vai ser sobre as migrações e o crescimento das cidades. Nós vamos falar sobre as migrações... e o crescimento, das cidades, certo? É o nosso assunto de hoje. Para falar sobre esse assunto, se nós estivéssemos na sala de aula, eu iria perguntar para vocês, fazer tipo um debate rápido, né, curto. Quais são os principais problemas que vocês observam no município que a gente mora? Aí, assim, por exemplo, se viesse perguntar a mim, tia, quais os principais problemas que a senhora observa no local onde a senhora mora? Por exemplo, a rua que eu moro, ela não é calçada. Até pouco tempo atrás, a rua que eu moro, ela não tinha muita iluminação à noite. Agora não, foi que a prefeitura fez um trabalho até legal e botou uma iluminação boa, porque ela era meio escura. Quando a gente chega, quando eu chegava da faculdade mesmo à noite... Meu filho me esperava na parada do ônibus porque era meio deserto para chegar em casa, porque era muito escuro. A rua que eu moro, quando chove, ela cria lama, porque ela tem buracos, por ela não ser calçada, ela tem buracos. Mas tem outros milhões de fatores que prejudicam o nosso município. Às vezes, na rua que a gente mora, tem um esgoto a céu aberto. O que é um esgoto a céu aberto? É um esgoto onde passam resíduos, às vezes até resíduos do banheiro, né, da fossa. Passam por ali e não tem vedação, ou seja, é aberto. Tanto sobe o mau cheiro, como cria mosquitos, causa até doenças, na verdade, por conta disso, né? Então, a gente ia debater sobre isso, sobre os principais problemas que nós observamos no local onde moramos, tá? Depois disso, nós iríamos falar... Eu vou falar para vocês sobre a combinação e o crescimento das cidades por conta de não haver um planejamento. Como assim, tia Gil? Não há um planejamento. Há um tempo atrás, isso hoje ainda acontece, mas era mais há um tempo atrás. Muitas pessoas saíam daqui para São Paulo atrás de emprego, em busca de emprego e de uma qualidade de vida melhor financeiramente, tá? Eu já falei sobre isso em outra aula. Então, o que é que acontece? A zona rural ou as outras cidades, porque até daqui de Recife mesmo as pessoas iam, as outras cidades ficavam com a população menor. E a cidade de São Paulo, com a população, por exemplo, com uma população muito além do que ela suporta. O que é que acontece quando a cidade fica com uma população muito além do que ela suporta? Começam a existir moradias em locais que não são adequados para existir. Ou seja, as pessoas começam a construir casas em morros, né? Morros, que eu digo, são morros de difícil acesso, tá, gente? Ao pé da barreira, por exemplo. Quando eu saio da minha casa para ir para a escola, que eu pego ônibus, como eu moro próximo à BR-101, eu passo em trechos em que as pessoas construíram casas em pé de barreira. O que, que acontece? A casa da pessoa está aqui, né? Aqui está a casa da pessoa... E aqui está a barreira. Essa barreira não tem, não está coberta com lona, que no mínimo era o que deveria acontecer. Né? Na verdade, não era nem para ter sido construída a casa aí. Mas no mínimo era para ter a barreira coberta com lona. Essa barreira não está coberta com lona. Quando chove, tudo isso aqui é barro, tá? Então, quando chove, o que é que acontece? A tendência é o barro ceder, amolecer e a casa desabar. Outra coisa muito errada que as pessoas fazem, constroem as casas em pé de barreira e planta banana, bananeira.
A banana, ela é uma fruta, ela é um plantio que absorve muita água. Então, aquela água absorvida fica ali naquela barreira. Não precisa nem chover. Muitas vezes a barreira desaba numa época que nem está chovendo. Por quê? Porque ali existiam muitos pés de banana, muitas bananeiras. E o pé de banana, a bananeira, é um tipo de plantação que acumula muita água na raiz. Tá? Outra coisa errada. As pessoas poderiam construir a casa no pé de uma barreira. Desde que essa barreira fosse de concreto. O que é concreto? Concreto é aquele cimento grosso, duro, ou aquelas pedras de calcário que protege. Pode chover à vontade, não vai atingir a barreira em nada, porque ela está calçada, ela está protegida pelo concreto. Então, um dos fatores que contribui para o crescimento das cidades é isso. As pessoas saem de uma cidade e vão para outra, atrás de uma condição de vida melhor. E existe um acúmulo tão grande de pessoas que a cidade acaba não suportando aquela quantidade de pessoas. Pessoas que constroem casas em morros, começam a aparecer moradores de rua, porque aumentar, né? A quantidade de moradores de rua. Por quê? Porque as pessoas foram atrás de um emprego, quando chegou lá, não era bem o que elas estavam esperando, não conseguiram um emprego, né? De imediato. O que acontece? O dinheiro que levou acabou, não tem onde viver, não tem parentes lá. Não tem como pagar um lugar para vender e começa a morar na rua. Então, aumenta a quantidade de moradores de rua também por conta disso. Outra coisa também que acontece muito é as pessoas morarem em palafitas. Quem já ouviu falar em palafitas? Palafitas. Palafitas. São aquelas casas de madeiras construídas à beira do rio, à beira do mangue, à beira do mar. O mar não a parte da praia, né? A parte do quebra-mar. Aquelas casas de madeira que quando a maré enche, consequentemente entra água. Né? Quando a maré enche, consequentemente inunda tudo. Acontece isso. Por quê? Porque as pessoas não têm onde morar. Então elas vão morar em qualquer lugar. No lugar onde fica mais acessível para elas morarem, dependendo da condição delas naquele momento. Então, uma coisa muito que acontece é isso. O crescimento da cidade também é baseado nesse fato, tá? Outra coisa também com relação ao crescimento das cidades é a questão do transporte coletivo. Se aumentou a quantidade de pessoas naquele município, naquela cidade, o que é que vai acontecer? Consequentemente, o transporte coletivo não vai dar o suporte necessário para aquelas pessoas. Vai aumentar muito o fluxo no transporte coletivo. O que é que vai acontecer? Ônibus lotado, metrô superlotado, plataformas superlotadas, filas de ônibus superlotadas, estações de trem superlotadas, enfim, N coisas que acontecem no transporte público por conta do acúmulo de pessoas e o município não ter suporte suficiente para atender aquela demanda, atender aquela quantidade de pessoas que precisam utilizar aquele serviço, certo? Então, outro fator importante também, a gente entender e estudar isso aí, a questão do transporte público, que se aumentou a quantidade de pessoas naquele município, naquela cidade, consequentemente, os outros setores também vão ser atingidos por conta disso, tá? Também a gente vai observar que o que é que vai atingir também em relação a isso, rede de água e esgoto, tá? Água e esgoto. Como assim, Tia Gil? Rede de água e esgoto. Porque, gente, não são todos os lugares que possuem água encanada. Por quê? Porque a companhia de água não consegue chegar naquele lugar. Aquele lugar, na verdade, nem existe para o município. As pessoas constroem casas em lugares inadequados, transformam aquelas casas em ruas, que, na verdade, na prefeitura nem consta aquela rua. Ninguém nunca nem ouviu falar, porque foi um nome criado por eles, dado aquele local que eles estão morando. Consequentemente, se a prefeitura não tem acesso àquela localidade, não vai ter rede de água nem de esgoto, concorda?
E muitas vezes até a energia elétrica é puxada de um fio por eles mesmos, o que é outro perigo constante. As pessoas fazem instalação elétrica nas casas em que construíram, assim, clandestinamente. Poderia até ocorrer morte, poderia até ocorrer um acidente grave, porque a pessoa está mexendo num setor que não é responsabilidade dela. Então, o crescimento das cidades também afeta a rede de água e de esgoto. Outra coisa também afetada, coleta de lixo. Coleta de lixo. Claro, se a prefeitura desconhece aquela localidade, como é que essa coleta de lixo vai ser feita? Se ela desconhece aquela localidade. Se a coleta de lixo não é feita, acumula resíduos, acumula insetos, acumula animais que não são bem-vindos, porque às vezes acontece até de aparecer cobra, escorpião, enfim, tudo prejudicial à vida e à saúde daquelas próprias pessoas. Então, o crescimento da cidade, o acúmulo de pessoas, causa tudo isso, tá? Reflete em todos esses setores que eu estou passando para vocês. Outra coisa também é que com o crescimento dos municípios, vão dando locais a bairros novos. Por exemplo, agora a gente vai falar de uma maneira mais benéfica. Lógico que o bairro de Casa Amarela, certo? Não era do tamanho que é hoje há 20 anos atrás. Com certeza não era. O bairro, a extensão territorial, sim. Mas a quantidade de moradias, não. Com certeza, há 20 anos atrás, o bairro de Casa Amarela não tinha a quantidade de prédios que tem hoje. Não tinha a quantidade de comércios que tem hoje. Não tinha a quantidade de residências que tem hoje. Tinham e existiam mais terrenos baldios, que eram aqueles terrenos vazios, né, que ninguém morava. Tinham e existiam mais campões, né, aqueles capinados, que aquelas partes de campo que às vezes não era o mato só cobrindo, não tinha limpeza, não tinha ninguém morando, não pertencia a ninguém, certo? Às vezes nem a prefeitura mesmo pertencia. Então, com o crescimento das cidades, com o crescimento das pessoas indo para aquele local, com o crescimento do município, vão, consequentemente, aparecendo bairros novos, vão, consequentemente, aparecendo ruas novas. E essas ruas vão sendo registradas na prefeitura e esses bairros também vão sendo registrados na prefeitura. Como ocorre esse registro? Através do CEP. Eu acho que todo mundo já ouviu falar no CEP, né? Ah, qual o CEP da minha rua? O CEP da minha rua é 50-800-150. E quer dizer esse CEP? Quer dizer que essa CEP pertence à rua Barão do Livramento, que é a rua que eu moro. O que quer dizer CEP? Código de endereçamento postal. Essa numeração identifica aquela rua. Você pega um CEP e joga no site dos Correios, ele vai te dar o nome da rua que pertence àquele CEP. Certo? Ou você pega o nome de uma rua, joga no site dos Correios, e o site dos Correios vai te dar o número do CEP pertencente àquela rua. Então, com o surgimento de novos bairros, de novas ruas, de novas localidades, consequentemente, vão surgindo novas ruas registradas na prefeitura. Novos CEPs registrados na prefeitura, tá? E moradas novas, consequentemente. Outra coisa também são que à medida que as cidades crescem, novas cidades surgem. Por exemplo, se a gente olhar o estado de Pernambuco, certo? Há 50 anos atrás, o estado de Pernambuco não tinha a quantidade de cidades que tem hoje. Não tinha. Outras cidades foram surgindo com o passar dos anos. Foram surgindo com o passar do tempo. As pessoas descobriram uma localidade, né, que até, às vezes até a localidade era um bairro. Mas a extensão populacional já chegou a um número que não podia mais ser considerado como um bairro. Teria que ser considerado como um município, ou seja, uma cidade. Uma cidade pequena, mas cidade. Porque existe um número de população para que seja considerado um bairro e para que seja considerado uma cidade. Passou daquela numeração, já não pode mais ser um bairro, tem que ser uma cidade.
porque a quantidade populacional já não corresponde mais à quantidade populacional permitida para aquela localidade ser considerada um bairro, tá? Então, eu separei aqui alguns exemplos para mostrar para vocês. Eu vou apagar aqui, tá? Só para mostrar alguns exemplos que eu separei para mostrar para vocês com relação ao crescimento das cidades e a migração, consequentemente, por conta da migração de pessoas que se destinaram àquele local. Então, existem três tipos de cidade. As cidades grandes, certo? Cidades grandes. As cidades médias, deixa eu botar mais para cá. As cidades grandes. As cidades médias, tá? Médias. E as cidades consideradas pequenas. Provavelmente eram bairros, mas a quantidade populacional aumentou e ela passou a ser considerada uma cidade pequena. Então, eu separei três cidades aqui para mostrar a vocês o exemplo. No exemplo da cidade grande, eu separei a cidade de São Paulo. Certo? A cidade de São Paulo, porque existe a cidade de São Paulo e o estado de São Paulo. São Paulo, na verdade, uma extensão populacional é cidade, aquele determinado número de pessoas é considerado cidade, que chamam-se São Paulo capital. E quando passa a ter o maior número de pessoas, já é considerado o estado de São Paulo. Dentro do estado de São Paulo existem várias cidades, São Bernardo do Campo, Santo André, São Caetano do Sul, enfim, né? Várias cidades dentro do estado de São Paulo. E existe a cidade de São Paulo, que é São Paulo capital. Então, a cidade de São Paulo, a cidade, é considerada uma cidade grande. Por quê? Porque ela tem em torno de 12 bilhões, certo? 252 milhões... E 23 mil habitantes, tá? Então, a cidade de São Paulo, ela é considerada grande porque ela tem, 12 milhões, 252 mil e 23 habitantes, perdão, viu? Não é 12 bilhões, não. É 12 milhões, 252 mil e 23 habitantes. Então, ela é considerada uma cidade grande porque ela já atingiu esse número populacional. Ela já cresceu tanto que não podia mais ser considerado um bairro, né? Teria que ser considerado uma cidade, no caso. Então, passou a ser São Paulo capital. Não que antes fosse um bairro de São Paulo, mas por ela ter atingido essa quantidade de pessoas, então deram o nome de São Paulo capital, a cidade de São Paulo. Uma cidade considerada média é a cidade de Caruaru, aqui no nosso estado de Pernambuco. Caruaru, certo? Caruaru possui de 100 a 500 mil habitantes. Tá? 500 mil habitantes. Então, uma cidade que possui entre 100 mil a 500 mil habitantes é considerada uma cidade média. Um exemplo é Caruaru, tá? Ela está entre essa faixa de 100 mil a 500 mil habitantes. Então, é considerada uma cidade média. E uma cidade pequena é a cidade de Vinhedo, no estado de São Paulo, certo? Vinhedo tem 72.550 habitantes. Então, por ela ter esse número, ela não pode mais ser um bairro, certo? Porque ela já passou da quantidade de habitantes de um bairro. Ela tem que ser considerada agora uma cidade, mas não pode ser uma cidade nem média nem pequena, porque ela tem menos de 100 mil habitantes. Então, ela não pode ser uma cidade média. Consequentemente, não pode ser uma cidade grande. Ela tem que ser considerada uma cidade pequena e não mais um bairro. Então, com essa informação, eu finalizo a minha aula, tá? Lembrando a vocês que qualquer dúvida na realização da atividade de casa, é só entrar em contato comigo, tá certo? Beijo pra vocês, meus amores. Estou com muita saudade. Todo dia peço a Deus para que essa pandemia acabe e a gente possa voltar pra escola e ficar juntos novamente, tá? Beijos!